neurovisual é sobre uma música onde eu percebo muito a dificuldade dos alunos na execução, que é a música Velhos Tempos, o motivo de domínio público, que consta no livro Método de Acordeon Mascarenhas, de Mário Mascarenhas. Bom, qual é a característica dessa música? É a melodia nos baixos. A segunda parte da música Velhos Tempos é composta por quatro motivos que são verdadeiros clichês melódicos, são motivos muito utilizados pelos acordeonistas em diferentes estilos. Então é muito importante que você aprenda esses motivos. O primeiro é o motivo descendente entre o Dó e o Sol. O segundo é o motivo ascendente do Sol ao Dó. Muitos acordeonistas preferem utilizar o dedo 3 no lugar do dedo 4. Ficaria assim a digitação. Depois nós temos entre o Dó e o Fá, outro motivo ascendente. E a inversão desse motivo do Fá ao Dó. Tendo em vista isso, é hora de trabalharmos com a mão direita e os acordes de resposta. O primeiro acorde é o acorde de Sol maior, na sua primeira inversão, Si, Ré e Sol. E o segundo, o acorde de Dó, em estado fundamental, Dó, Mi e Sol. Finalmente, o acorde de Fá maior, em segunda inversão, Dó, Fá e Lá. Você deve estudar progressivamente o andamento. Então, de 60 para 62, para 64, cada novo andamento ele impõe uma nova velocidade aos dedos. Agora já estou no andamento 80, com passo 3x4.